O que é um ídolo? Como é que se define um ídolo? Como é que, né, a pergunta é, eu me pergunto, como é que se define um ídolo? Pelas conquistas, pelo que ele faz em campo. Às vezes você vê gente que veio no clube e não conquistou nada, não conquistou uma taça. Não, é ídolo. Por quê? Porque o cara foi raçudo dentro de campo, porque o cara se identificou com a torcida. Então, o que é ídolo? Isso que aconteceu, que acontecer, a tua história aqui, ninguém vai apagar. Ninguém. Um herói improvável, né? Um herói que qualquer hora pode fazer uma merda e ninguém gostar mais dele. Falei, se eu fizer o gol, eu tô no céu. Eu tô marcado pro resto da vida na história do Palmeiras. Não só do Palmeiras, como do, acho que do mundo, né? A gente acha que é um gol que todo mundo quer fazer e poucos jogadores fizeram. Sempre honrou a camisa do Palmeiras, apesar de todas as situações que teve. E hoje ele tá marcado na história, não tem o que falar. Cara, você é doido. Se eu já gostava, hoje eu amo. Eu sou um jogador que briga, que não tem bola perdida, entendeu? Eu sou um jogador de até o final. Até o acréscimo, até depois de passar do acréscimo, eu tô jogando ainda, aquela euforia. Quando o Deverson roubou a bola, foi um dos 5 segundos mais tensos da minha vida. Parece que passou um filme de tudo que a gente já viveu em questão de Libertadores, de Palmeiras. Nosso lindo, maravilhoso Deverson! Não podia ter outra pessoa pra fazer o gol, cara. Não, ele era o não cara podia. Pra fazer não esse podia. Gol. Ele merecia esse gol. Eu tava pleno que ele ia acertar. Parece que o estádio fez assim. Parou. A bola sobe. Foi acho que os 3 segundos mais parados da minha vida. Praticamente o mundo parou, né? Olhou pro gol e chutou com todas as pernas de todos os palmeirenses do Brasil. É muito gratificante de poder estar marcado na história do Palmeiras. Eu não sabia que existia esta rua lá, eu disse, eu não sabia. Eu não sabia que existia esta rua. Eu nunca olhei para esta placa, eu nunca vi esta placa. Se me perguntassem que havia uma rua Palmeiras, eu dizia, onde? E assim, aí ao lado da tua casa, eu disse, não, já sei onde é que ela está sem meter play. Para esta casa que está aqui ao lado, é uma rampazinha assim, não é? E sempre esteve aqui. Então esta rua tem muitos anos. Não sabia. E que tal essa coincidência? É, olha, a vida...
nós somos frutos das nossas experiências e nós acreditamos em coisas. Isto é uma coincidência extraordinária. Não sabia que existia a Rua das Palmeiras ao lado da minha casa ou da minha rua onde eu vivi durante quase 20 anos. Às vezes costumo dizer isto. Todos nós temos planos para a nossa vida, não é? Mas a vida também tem planos para nós. Tem aqui locais que pertenceram, que fizeram parte da minha infância muito marcantes, sim. Na fiel cidade das igrejas. Que era algo que a minha mãe até hoje, né, sempre que eu vou lá, se estiver em casa dos meus pais ao domingo, ela puxa por mim e tem que ir à igreja. Descobriram a escola onde eu estudava também? Era um aluno educado, é um aluno pronto, com ambição, notava-se que tinha realmente objetivos na vida. Eu lembro-me de ele ter uma paixão por uma colega da turma que, digamos, só conseguiu dar alguns frutos já no último ano. O aluno em causa era uma boa aluna, mesmo das melhores alunas da turma. No facto de ele, por vezes, teve que faltar, o facto de ele ser futebolista, o facto de ela ter objetivos, nomeadamente a universidade, etc., não houvesse ali assim tanto química, pronto. Mas depois avançou. E foi uma conquista então difícil que ele precisou. Ah, ter. Sim, sim. Por isso ele consegue vencer lá. Porque teve luta. Já teve luta quando era mais novo. É espetacular, porque é verdade o que ela está a dizer, é verdade. Eu ainda não era jogador, isto deve ter sido em 95, 96. A minha atual mulher veio estudar para a minha turma, para a nossa sala, para a minha sala. E a verdade, era uma das melhores alunas. E tal e qual que ela disse, sim, vai ser difícil, esta aqui vai ser. E depois foi preciso, tal e qual foi preciso trabalhar muito, muita resiliência. Mas não sabia que ela se lembrava que é a minha mulher. Toda a gente gosta dele, é boa família, boa gente. Toda a gente gosta dele. Está a trazer de volta o Palmeiras. Na minha opinião, está a fazer o Palmeiras tornar-se um grande na América. Já era e agora está-se a tornar cada vez mais. Ah, é sempre um orgulho para todos os penafielistas e também para Portugal, mas essencialmente para o penafiel, porque ele é da mesma terra que nós e estando fora, no Brasil, num campeonato também muito competitivo e consegue fazer história, é sempre importante. E depois de ganhar a primeira Libertadores, comecei a acompanhar os jogadores também do Palmeiras e o futebol brasileiro. Eu conheço muito bem o pai dele. Gente boa, gente séria, gente humilde. E o Abel, pronto, foi subindo, subindo, subindo e está lá em cima. Sempre me dei muito bem com os meus vizinhos e ali naquele bairro, nós chamamos aqui bairro, nós ali, sobretudo ali, as pessoas sempre se ajudaram muito umas às outras. Nós ali somos quase um bocadinho educado quase por todos. Sobretudo pelos meus pais, a maioria dos meus pais, pelos meus treinadores. E pelos vizinhos ali, porque ele era um bairro muito familiar, onde o pai de outro amigo me dava dura porque eu me estava a portar mal, ou a minha mãe me dava dura, ou o meu colega que estava comigo estava a fazer as neiras. Ali foi quase que todos
os nossos vizinhos têm uma responsabilidade na criação quase uns dos outros. Passa aqui a casa dos meus pais, a casa dos meus pais é exatamente ao lado, acho que vocês filmaram aqui a casa dos meus pais, é exatamente ao lado do campo de futebol. Está bem diferente, tinha só o campo principal sim, só tinha um, agora tem dois que auxiliam o campo principal. E foi ali que tudo começou. Tenho do Abel uma imagem de um jogador pleno de garra, pleno de querer. Eu assistia aos jogos, na altura, sentado ao lado do pai do Abel. Então, obviamente que o pai via o jogo no seu conjunto, mas com um olho especial para o desempenho do filho, como é natural. Agora, o que eu tenho a imagem do Abel é, de facto, um jogador pleno de garra, pleno de ambição. Temos aqui uma fotografia que, pelo seu significado, acaba por ser marcante. Temos aqui um plantel onde jogou o Abel Ferreira um pouco antes de se transferir para o Vitória de Guimarães e ter constituído à época a transferência mais cara da história do clube. Para além do Abel Ferreira, temos aqui o Pedrinha, que ainda hoje está ao serviço do clube. Eu conheci o Abel nas camadas jovens aqui em Penafiel. Eu lembro que eu vim para a equipa dos juvenis na altura, comecei a jogar futebol já um pouco tarde. E quando chego cá, o treinador era o Manel Poutinho e o Abel fazia parte dessa equipa. Lembro que eu gostava de jogar no meio, eu era um médio centro. O Abel na altura também era a posição dele. E depois comecei a jogar eu no meio e o Abel desquiu para a direita e começou a jogar a lateral direito e acabou por fazer a sua carreira depois enquanto atleta profissional também, como sendo lateral direito. Ah pá, eu fui treinador dele dos 13 aos 17. Depois passou a júnior, né? E teve até um desentendimento com o treinador dos júniores e abandonou. E eu dei falta dele, disse ao treinador, o que é que se passa com o Abel? Ah, o Abel se zangou-se, desapareceu daqui. Eu posso ir falar com ele sobre se ele pode voltar ou quer voltar? Eu diria, eu acho que foi das fases mais importantes da minha vida, quer como aluno, quer como profissional. Tentava resolver, digamos, a parte profissional com a parte a nível de estudo, embora por vezes fosse muito complicado. Conciliar, porque muitas das vezes ele tinha estágios que coincidiam com a altura de testes. Mas eu vou estudar, eu vou morrer aos estudos, vou-me formar na educação física. Isso fazes mal. Eu digo que fazes mal estudar faz-te bem, só te traz vantagens. Agora, podes juntar uma coisa à outra. No futuro pode trazer grandes vantagens o jogo do futebol e o provador físico. A partir de uma altura eu comecei a pensar que podia fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Então os estudos eu não os larguei por nada e coincidiu ao mesmo tempo eu subir a sénior e entrar na faculdade, as duas ao mesmo tempo. Que eu deixo de jogar futebol, quando eu me lesionei no joelho, eu tenho um convite do diretor desportivo, que era o Carlos Freitas, que me diz, antes de eu me lesionar, olha, se tu acabasses a tua carreira de jogador e começasses aqui a tua carreira de treinador, disse, sabes que idade é que eu tenho? 30. Eu, pelo menos até aos 34, 35 eu vou jogar. A verdade é que a recuperação corria mal, eu ia treinar e doía-me, foi quando apareceu o Sapinto, que me convida para adjunto dele. Pouco tempo depois o Sapinto vai para a equipa principal. Eu tinha este curso de professor de educação física que todo mundo no Sporting sabia que eu tinha, Sporting Clube Portugal. Inclusive lá chamava-me o professor porque eu tinha este curso, não era muito normal um jogador ser licenciado. E quando eu não consigo voltar a jogar, isso está-me a doer, o meu pai de João de Sá Pino me disse,
o clube e, por intermédio de Sapinto, não. Quem tem que ser o treinador de Júniors é o Abel. E eu? Mas eu ainda não treinei ninguém. Ah, não, és tu. Mas eu não... Espera aí, ninguém foi antes de o ser. Júniors sub-19. Sub-19. Mas eu não estou preparado. Disse, não, não, ninguém está preparado para ser pai. Ninguém está preparado para casar. Mas vai casar e vai ser pai, né? Você não se preocupe, você está preparado. Aceita só a experiência e segue, faz o teu melhor. Foi tudo muito rápido, o Abel não tinha comissão técnica, não tinha assistentes, ficou um pouco sozinho nessa função. Eu era funcionário full-time no Sporting Clube Portugal, porque ajudava no sub-17 e dava alguma assistência nesse escalão, na parte de ginásio, de academia, de recuperação de lesões, e recebi esse convite para auxiliar o Abel nesses últimos 3 meses desse ano, e as coisas correram bem, e depois a partir daí o Abel começou a investir na carreira dele de treinador, e eu acompanhei-o até aos dias de hoje. Estava aí o João e eu fui falar com o treinador da equipa principal, disse, eu precisava de um analista. Eu já sabia quem é que eu queria, que era ele, que já o conhecia. Disse, tu vais, podias me ajudar. E lá, quem é que tu querias? Disse, o Carlos Martinho. Podia-nos juntar aqui à equipe técnica. Eu, o João e o Carlos Martinho. Portanto, o Carlos Martinho foi o primeiro a eu escolher. Porque vi no Abel uma pessoa fantástica para se trabalhar. O Abel é um grande líder, é alguém que facilmente, ao contactarmos com ele, e sabemos que vamos trabalhar para uma pessoa como ele, que nos cativa, que nos permite dar o nosso melhor. É uma pessoa que, quando tem que o criticar, faz de uma forma construtiva, e é uma pessoa que te dá máxima responsabilidade e liberdade para tu seres o melhor que possas ser na tua função. O Castanheira, depois fomos para Braga, o Castanheira já tinha sido meu colega como jogador, juntou-se à nossa equipa, também está comigo. 2004, 2005, se não estou em erro, jogamos juntos um ano e meio antes dele ir para o Sporting. E depois, passado 10 anos, voltamos-nos a encontrar já noutras funções, e desde aí que estamos juntos até aos dias de hoje. E o Tiago foi daqueles alunos que os clubes dão a oportunidade de ir fazer estágio, e ele era bom, então eu também o juntei à nossa equipa. Portanto, eu nunca mandei ninguém embora, eu só agreguei. Para mim, trabalhar com a Bela é muito fácil. O mais importante que partilhar a visão do jogo é tu partilhar os valores humanos. E por isso, para mim, é fácil trabalhar com ele, porque com os valores humanos que ele tem, coincidem com os meus. E eu sempre lhes disse a eles, desde o início, conforme a nossa equipa foi crescendo, que criar credibilidade demora muito tempo. Ter credibilidade demora muito tempo, é uma coisa que demora tempo a construir. Para destruir é no instante. Todos eles têm uma característica, e se não tivessem, não podiam fazer parte da minha equipe técnica. Eles são todos bons caráteres, todos bons homens. E isso para mim é o requisito número 1, ser boa pessoa, bom caráter. Depois, se tu tiveres vontade, tu vais aprender o que tu quiseres. Sensação de ganhar um troféu destes. É como ter um orgasmo, ok? Naquele momento é, mas a seguir passa, ok? Fica gravado, mas não consegues. Tu queres repetir? Alguém não gosta de cinema? Não gosta? Mas esse tipo de cinema aqui melhora? Não, cinema é bom, pô. Isso é filme bom. Então. Esse aí a gente sabe pro final feliz. Então é, tem isso também.
Cena 1. Atenção, gravando. No bonito, dentro da área, fez o passe, o tiro pro gol! Vai subir no time do Palmeiras. Rony! Gol! Gustavo Gomes! A bola sobrou, primeiro desvio. Por exemplo, na fase grupo eu tenho um jogo que me marcou imenso. Foi o jogo do Independente de Alval, com 5-0 em nossa casa. O Abel pediu para marcar mais em cima, né? Porque o time deles era um time que saía jogando, tentava roubar, tanto que o Rony fez o primeiro gol. E marcamos bem, né? Marcamos muito bem esse jogo, não teve chances. Rony, na área, batida pro gol! Já dá o tapa e já sai. A tentativa é com o Luiz Adriano, agora é com você! Gol! Não, e parece que o time trava, né? Que eles perdem toda a vantagem de... de altitude, da velocidade da bola. Ele segura a bola para ver se a gente pressiona ele, né? Para atrair a marcação, para achar o espaço vazio, né? Boa bola! Patrick de Paula! É agora, Patrick! É agora, Patrick! Gol! Do time do Palmeiras, Rony! Gol! Levanta o Wesley. Olha o toque de cabeça! Gol! Do ponto de vista do nosso trabalho, da análise do salário, estratégia, correu tudo maravilhosamente bem. Tudo, tudo. O que nós fizemos depois foi que pegámos na preleção antes do jogo, nas imagens depois do jogo e vimos que conseguiu a 100%. Começa Católica e Palmeiras. Penalti! Rafael Veiga partiu para a bola, bateu! Gol! É com o Wesley, o Palmeiras vem, cutucou na área, pintou, Veiga, o desvio na trave, o rebote, o chute pro gol! Gol! Marcos Rocha garante mais uma vitória, oitava seguida, o Palmeiras vai às quartas de final da Copa Libertadores da América e por aí vem o São Paulo, é choque rei, é clássico na Libertadores. Palmeiras e São Paulo. A América do Sul, mais uma vez, estará ligada em uma rivalidade que esquenta a cidade de São Paulo há décadas. São Paulo é um time difícil de jogar. Então, quando saiu ali que a gente ia jogar contra eles, e clássico, e já pegar time brasileiro em Libertadores é difícil, porque já tem uma rivalidade, já se conhece. Tinha a questão do tabu que falaram. Tinha muito tabu em relação a isso aqui, né? Tinha um nosso tabu vizinho, muito grande. Então, tipo assim, a gente queria muito passar essa fase por isso, porque todos falavam que o Palmeiras nunca tinha conseguido eliminar o São Paulo. O peso histórico do jogo não entra no nosso gabinete. Que o nosso gabinete não entra, mas entra no ambiente que rodeia a nossa equipe. E tinha ainda o peso que tínhamos perdido o Paulista contra eles. E, portanto, esse jogo marcou muito também por esse peso histórico e mais um recorde que nós quebramos. Os tricolores, tricampeões, sonham em manter a escrita. Nunca perderam um choque rei de Comebol Libertadores. A volta do Dudu, né? Acho que pro torcedor foi um sonho que aconteceu, né? E pra gente ter de campo a qualidade técnica dele. Eu acho que é aquele ator que chega pra incrementar o filme, né? E ainda chega com um pouco de desconfiança, né? De ter ficado um ano fora. Será que esse ator vai chegar e vai bem? Será que esse ator vai continuar representando bem o que ele fez aqui? Então acho que isso foi legal, foi importante para mim, para minha carreira. Chegou com uma vontade muito grande de querer ganhar a Libertadores. Porque me disseram, professor, pode ter a certeza de uma coisa. Ele ainda não ganhou a Libertadores, ele vai querer ganhar a Libertadores. E isso notava-se.
Okay? Isso foi uma coisa muito notória nele e a forma como ele depois foi preparando, porque ele ainda demorou um bocadinho até entrar na equipa, foi entrando aos poucos. A gente criou bastante também nesse jogo, né? A gente teve algumas oportunidades primeiras até mesmo pro São Paulo de sair na frente e foi uma das nossas cobranças, né? A gente ser mais eficiente na hora de finalizar. Nesse jogo, no jogo desse tipo, né? Quem sai na frente, às vezes, leva muita vantagem, é muito difícil de reverter. E quando você tem a chance com o Breno ali e o Rony passando, até mesmo tentou o chute, que acho que fez bem, mas caprichar no chute, você faz o gol primeiro, o jogo é outro, né? O jogo é... acaba sendo desespero total pro adversário de estar em casa, tomar o gol, e a gente poderia levar muito mais vantagem ali. Copa da Europa. Olha, sobra! Olha, mais uma! Grande defesa do Everton! Uma, duas vezes, tem sobra, gol! Gol! Ah, esse aí, ele queria acertar aquele chute ali daquele jeito. É, eu falei pra ele, pô, você é muito cagado, velho. Você chutou no Paulista lá, a bola ia lá na bandeirinha, desviou no Felipe, acho que foi no Felipe, né, e entrou. Depois você vai na Libertadores, vai estar de esquerda, me acerta um chute lá na gaveta. Aí você tava brincando. Eu acho que essa substituição do Abel também, o Wesley entrou muito bem, mudou muito o jogo pra gente, né? Foi um cara que incomodou muito ali o lado de ali direito do São Paulo. Ele entrou muito bem, fez... mudou o jogo ali, né? Na jogada individual, na característica dele, né? De ir pra cima e tal. Aí você vê o Patrick de Paula, é ele quem vai para a cobrança, uma pancada direta! Gol! Lembro desse jogo fortalecido, né? A gente sabia que 1-1 pro primeiro jogo dentro da casa do adversário era um bom resultado, até pelo segundo jogo ser na nossa casa, ser onde a gente conhece bem, onde a gente sabe controlar bem as coisas. E ainda o jogo, o gol do visitante, né? O ano passado tinha. Era uma leve vantagem também, considerando nós. Sim, exatamente. Era uma boa vantagem, né, de você saber que o adversário tem que sair, porque ele tem que fazer gol. Se não fizer o gol, nosso time tá 0-0, tá mais confortável, perfeitamente. O jogo ali no Morumbi foi um jogo que foi bem equilibrado, né? E depois no Allianz ali a gente fez um grande jogo. É decisão. Vale vaga na semifinal. É Libertadores da América. É São Paulo e Palmeiras, é Palmeiras e São Paulo. Aqui. Aí Zé Rafael, com ele Daniel Alves, ficou pelo caminho, a chance é boa, Rafael Veiga bateu de primeira, bateu forte! Gol! Veiga! É do Palmeiras! Conseguiu o domínio Danilo, chute e o golaço do Dudu! As coisas aconteceram muito natural pra gente, né? Que golaço. Foi o primeiro gol do Dudu na volta, né? Pô, esse jogo também, né? Dentro do começo também, a gente entrou em uma intensidade muito alta, né? Assim, muito, muito concentrado, jogou muito pra cima. Não sei se a gente vai dizer esperava 3-0, mas a gente esperava ganhar. Porque a gente ia produzir bem. Porque a gente ia produzir bem. A gente se conhece muito dentro do vestiário. A gente tem tanta intimidade aqui dentro que a gente se conhece muito dentro do vestiário. E a gente sabe, às vezes, quando as coisas elas vão sair bem e quando é um dia que, às vezes, não, né, Rocha e o Gomes está aqui, a gente sabe quando as coisas não é um dia bom. Que dia, meus amigos. Ah, essa vitória aí foi... É um jogo muito falado lá de fora, né? Tava. E você prova ver que o nosso time é muito difícil entrar em conflito, em pressão de confrontar ou responder alguém. Então, acho que isso é uma qualidade que a gente tem. A gente sempre foca no que tem que ser feito, a gente sempre foca no trabalho que o Abel nos passa. E o que está lá fora, está lá fora. Se vem provocação do adversário, de alguém da imprensa, a gente sabe o que tem que ser feito e a nossa resposta sempre foi dentro de campo. Acho que isso é fantástico. Mas veio o Atlético Mineiro. Um Atlético Mineiro que
que tem grandes jogadores, um grande treinador, uma torcida apaixonada e vive um grande momento. Ah, mas o Palmeiras não vai ganhar. Vai ser muito difícil. O jogo aqui, nós começamos... O Atlético sentiu mais a vontade de jogar mais aqui dentro. Isso, entendeu? Exatamente. Nós estávamos assim, tipo, cara... E a gente estava acontecendo a mesma coisa, estávamos bem encaixados. Tudo no brasileiro, os caras não perdiam. Então, aconteceu tipo assim, o pênalti no primeiro tempo, no segundo tempo também não conseguimos. Nós, a gente sabia que não ia ser um jogo fácil, que a gente poderia criar usar... jogada como estamos acostumados. Sim, sim, sim. O Atlético era o time que tinha mais posse de bola no Brasil. Tinha, né? Chato. Costa pelo meio, pênalti! O pênalti está marcado! Ah, esse lance, por exemplo, é muito assim para nós, zagueiro. É muito difícil. Porque você não, não vê tá aqui. Vendo, o cara vem em velocidade, é muito, muito difícil. Muito, muito. Autorizado o Hulk. Vai pra bola, o Hulk correu, bateu na trave! Perdeu! Cara, na hora que o Hulk errou o pênalti, foi um alívio pra gente. Vamos pro jogo, vambora. Tem jogo. Não dá pra se lembrar. No primeiro tempo também era... É, e também você vê assim umas coisas, né, que acontecem no futebol que a gente começa a linkar, né? Tipo, poderia ser um jogo diferente, os caras poderiam ter ganho o jogo de 1-0 ali, ido pra lá com a vantagem e ter nos tirado. Mas você fala assim, pô, quando bate um pênalti na trave, fala assim, opa, é um bom sinal. Vamos começar a entender os sinais que o futebol, né, que Deus tá dando aí pra gente, vamos ver o que ele vai nos dar. Então, eu saí assim, feliz do jogo por isso. Pô, não leva gol e também, pô, um pênalti perdido poderia ser uma vantagem, é um sinal aí pra nós importante. A verdade é que há sinais. Quando o Hulk falha o penalti, eu fiz questão de dizer isto aos meus jogadores. Isto é um sinal. Isto é um sinal. Isto vai dar para nós. E quando tu começas a acreditar, isto vai dar para nós. O segundo jogo lá, sabendo que aqui não houve adeptos e ia haver torcedores lá, aí eu sabia que o lado emocional iria funcionar. Para algumas pessoas a gente já estava eliminado. Sim, exato. Tinha acabado com o Palmeiras. Com o São Paulo já aconteceu. E o Atlético vai golear o Palmeiras está fora. Acho que pouca gente acreditou. Então na hora que eu saí assim para ir para BH, eu falei, caraca, parece que ninguém está acreditando na gente. Então eu falei assim, vamos lá fazer nosso serviço, tranquilo. Vamos focar a gente aqui, fechar só nós jogadores aqui para que a gente possa voltar, né? A trazer que todo mundo acredite no nosso trabalho. Marcou mais até que a própria final. Como eu disse, eu na final não sei o que é que eu tinha, eu estava muito otimista. Enquanto no Atlético eu não sabia o que ia acontecer e estava otimista, mas sabia que íamos ter um grande adversário. Começamos essa do... Essa do Piquerez. Piquerez aí. Tinha que ter entrado, né? Vai subindo lá do outro lado o Piquerez. Invadiu a área o Piquerez. Bateu pro gol, a bola vai pela linha de fundo. Isso daí na hora que eu fui chutar, eu falei, não vou chutar mais que vai fazer o pênalti cedo. Eu fui travei. Mais uma vez em cima do Natan. Volta com o Mariano. Faz o toque o Mariano, vai pintar outro cruzamento, essa bola passou, vai entrando! Gol! Essa pressão da torcida aí bateu um ângulo. Cara, assim, não, a gente tava muito bem nesse jogo. Eu acho, assim, não sei se o Gustavo, mas o Rocha vão lembrar, o nosso vestiário era muito bom esse dia, por isso que eu falo, a gente às vezes ganha o jogo antes do jogo, porque o nosso vestiário era muito bom. A gente tava muito frio. Tava, né, muito frio, parecia que nada era capaz de nos abalar. A gente tomou o gol, não se abalou, a gente tomou pressão, não se abalou, a gente sabia muito o que a gente queria em campo naquela hora. A gente tinha uma convicção muito grande que as coisas iam dar certo. Tanto que ficou muito forte a imagem do Abel falando pra gente, é aquilo, né? Que a gente manteve a tranquilidade, não tinha nada perdido, a gente tinha condição de você ter paz naquele lugar, respirar, sofrer o gol, pô, traz um baque ali no primeiro instante, que você tem que se recuperar dele, porque senão o adversário aproveita, faz o segundo, faz o terceiro e acabou o jogo. Então, tomamos o gol, tomamos, calma, vamos botar a bola no meio, vamos continuar jogando, as coisas vão acontecer. Então, eu tinha essa convicção dentro de mim pelo vestiário, porque eu vi assim, eu falei assim, opa, meu time hoje tá...
Hoje tá com sangue no olho e dificilmente as coisas não vão dar certo pra gente porque estão querendo, estão com vontade de fazer história. E foi o que aconteceu. Nós mantivemos a nossa disciplina tática, mantivemos o nosso foco. Eu me cobrava, né? Falei, eu quero ajudar. Eu tenho que fazer parte disso. Tem que ter uma partida que seja emblemática pra mim. Aquele jogo contra o Atlético Mineiro foi um jogo na qual, sem dúvida nenhuma, eu entrei de vez no coração do torcedor do Palmeiras. Chegando de novo o time do Atlético, olha o segundo pra fora! Perdeu, Varga! Essa também foi essa uma, também era também uma bola chave também, né? Ele podia fazer 2-0 e dificultar se muito. Se faz o segundo aí, ia ser difícil. Né? Olha o Rony, bota a velocidade, o Rony invade a área, o Rony bate pro gol, pra defesa do Everson. Procedimento do Everton. Se adiantou, fez o domínio e tenta o lançamento buscando o Rony. Dominou o Rony na cara do gol. O Rony bateu pro gol! Você vai errando, vai errando, vai criando desespero também, né? Qual que é a tua cena principal? Ah, acho que sem dúvida aquele gol contra o Atlético Mineiro, né? Quando o Verón rouba a bola e toca para trás, eu chego de carrinho, né? Acho que isso pode ser até um começo do filme, né? É a quarta partida do Verón nesta Libertadores da América. A tentativa é exatamente para ele. Vai embora o Verón, ganhou. Ganhou o Verón, tem o Danilo. O toque no meio! Gol! O Verón foi muito feliz ali em acreditar. Ainda dei um pique muito grande, que eu tava lá no meio do campo, né? E consegui chegar ali pra finalizar. Sem goleiro, sem nada ali. Tava Dudu, lá, tá cabelo. Dudu levou teu alimento, né? Cara, chegou que nem uma bala. Eu só vi um vulto. Falei, o que é isso, gente? Mas tá bom, né? Tá, bom, vai saber, morar, né? Que uma. Foi, cara, que dia. Ah, tá bom. E aquela comemoração ali com o soco? Caralho, aí eu tava. Sabe por quê? Tira porque tudo, né? Tinha um jogador do Atlético que falou pra mim, não, já é nossa vez de jogar na final, vocês são atuais campeões. Mas acho que foi um jogo que fomos muito adultos. Foi um jogo que tinha tudo, depois do gol sofrido, tínhamos tudo para desmoronar. E eu acho que isso é uma das grandes qualidades da nossa equipa. Somos mentalmente muito fortes. Mesmo em momentos de adversidade, nós conseguimos encontrar o equilíbrio para dar a volta à situação. Apita o Wilmar Roldan! O Palmeiras está na final da Libertadores da América 2021! Faça a festa, torcida que canta e vibra! Esse abraço nele foi tipo que quando ele tava, o Everton é da igreja, né? E quando ele tava, ele sentou do meu lado assim pra trocar de roupa, né? Pra gente, quando chega, a gente vai, troca de roupa, tranquilo. E ele tava ungindo a luva dele, né? E eu fui e falei pra ele, pô, use meu pé aqui hoje que eu vou fazer um gol. Ele falou assim, unge meu pé direito, só o pé direito. E unge o pé dele, você vai fazer o gol. E ele foi lá e fez o gol de carrinho com o pé direito, com o joelho, fez com tudo. Aí ele foi ungiu e falou, fez a oração dele lá e aí aconteceu que eu fui e fiz o gol. Então foi muito legal. E foi esse abraço que eu fui dar nele ali, porque era uma coisa que a gente estava sentindo, né? Uma coisa que eu senti, na verdade, não foi nada assim que ele falou, bota aqui, que você... Foi momento ali, eu falei, senti aquilo e falei pra ele. E foi e aconteceu. Bom, são essas coisas que às vezes nem tu, treinador, sabes, estás a ver? Escuta, quando eu digo que é algo que eles constroem, é isso. E olha, eu nem sabia dessa história, mas digo-lhe muitas vezes isso. Agarrem com unhas e dentes que vocês estão a construir. São vocês que estão a construir. É o caráter deles que está a fazer isso. Tipo, eu fico com a imagem da montanha que temos que escalar, sim, que era mais difícil quando você vai passando
no meeting. Ah, a montanha vai ficando sempre íngreme, né? E aí vai subindo até se chegar ao topo. Para chegar uma final é cada vez mais difícil, um bum, bum, bum. E esse jogo foi assim, para chegar aí, para disputar a final foi... Atlético Mineiro, meeting segunda mão. Nossa montanha, astúcia, inteligência, solidez defensiva. E essa montanha ficou muito claro pra gente, porque sim, quando você ganha sim, uma, já começa outra na sequência. A gente vai pro primeiro jogo, você olha assim, caraca, a montanha de novo, todinha tá aí. Sim. Aí quando chega lá no Atlético, você fala assim, caraca, já estamos já no finalzinho dela de novo, já é possível ganhar outra de novo, sabe? Tá nervoso, tiozinho? Parece que nunca participou do negócio. Né? Conta aí, como foi? Você que idealizou a viagem? Foi, cara. Nosso grupo lá, assim que o Palmeiras classificou para Libertadores, nós formamos um grupo aí da viagem e chegamos a 26 pessoas que iriam. Saudades, Montevideo? Oxi. Só... Não sei se é tanto saudade assim, mas acho que é lembrança para... Não, e ainda saiu em vídeo, né? Então tá pra eternidade, né? Mostrar pros filhos, pros netos. Uruguai, Montevideo vê o Palmeiras numa final de Libertadores histórica. Que pode falar o que for aí de bom de Libertadores. Palmeiras e Flamengo na década agora, o maior foi jogo, a final, né? Foi a final que todo mundo queria ver. Comecei a sentir que tava, que iria acontecer. Foi quando a gente comprou o ingresso e chegou aquele e-mail. Bem-vindo rumo à glória eterna. A imagem da taça. Cara, ali que você começa, meu, vai acontecer. A torcida palmeirense, em todos os sítios que nos tem acompanhado, tem demonstrado uma força muito grande e um acreditar, acima de tudo, um acreditar nesta equipa. Porque esta equipa também tem demonstrado que não desiste facilmente. As pessoas estavam falando que já o Flamengo já era campeão, isso e aquilo, bababá, que o Flamengo vai ser campeão, que ninguém vendeu casa, vendeu carro, vendeu cachorro, vendeu gato, para poder vir para Montevideo comemorar o título, que Rio de Janeiro está fechado, que vai ser campeão. Um grande time do outro lado, um rival da década que é o Flamengo hoje. Não ia passar nem do São Paulo, não ia passar do Atlético, não que a gente duvidasse, aqui dentro a gente nunca duvidou, mas óbvio que, né, as pessoas duvidaram e aí sai a mensagem do Abel, era essa aí para nós. E chegou o dia 27. Pum! Chegou o dia. No dia do jogo da final da Libertadores no Centenário, eu acordei com um sentimento que nem na primeira final da Libertadores eu tive. Eu acordei com um sentimento de felicidade. Vamos, Palestra! É gol! Eu tava mais nervoso que não sei o quê, mano. Não tem como te explicar. Tava muito nervoso. E quando a gente foi ali chegando, né, no estádio no dia do jogo, foi um negócio impressionante, porque a nossa torcida estava em menor quantidade, mas fez muito mais barulho. Eu canto, eu sou Palmeiras até morrer. Olê, olê, olê. Foi muito importante para a gente também, a torcida, né? Todos acreditavam na gente, a gente acreditava que a gente poderia fazer um grande jogo. Você assistir um jogo em casa, num bar, é legal. Mas você tá dentro de um palco, vivendo o clima da Libertadores, uma final fora do seu país, e viver todo aquele momento dentro do estádio, não tem explicação.
hora que entrou lá dentro, eu olhei pra torcida e falei, mano, a gente vai ter que gritar. Porque os caras tá 3 vezes maior que nós. 70% do estádio, bem dizer, era deles. A visão que eu tava só dava vermelho. Eu acho que aqui atrás de mim devia ser meio-meio. Não sei, não me lembro. Mas à frente estava vermelho, vermelho, vermelho e verde só atrás do golo. Apesar de na imagem se ver uma minoria, o barulho, nós fazíamos muito barulho. Pelo menos no barulho, eu acho que nós fomos melhores. Na hora da abertura, né, que teve o show, ali a gente já sentiu que o clima seria diferente, porque a forma que a torcida do Palmeiras estava cantando, né, até a hora que estava tendo o show lá, era uma coisa surreal. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, sempre Flamengo, eu hei de ser. Acabou a espera, é a grande decisão da Conmebol Libertadores 2021. Vai para a cobrança, o Scarpa, bola fechada, bola perigosa. Corta a zaga, corta também o Diego Alves. A briga ali na entrada da área, já vai o Turco Henrique. Esse jogo também eu percebi no primeiro tempo que nosso time estava muito bem. Tava assim, todo mundo estava assim concentrado, você olhava, não sei, eu olhava para todo mundo aí, tipo, todo mundo estava concentrado. São jogos que às vezes não, a maioria das vezes a diferença entre ganhar ou perder tá num detalhe. Flamengo mais uma vez no ataque. Bruno Henrique. Olha a bola colocada na área, olha o Gabigol! A bola vai ficando com o Everton. Hoje, se tivermos o empate, vamos para a prorrogação e, se for o caso, vamos para os pênaltis. El envio largo está habilitado, Mike, atenção, pode ser gol de Rony. Se viene Mike, centro atrás, aí está! Sai a energia, né? Aquela energia que está guardada, que você quer aquele gol, você quer ver o gol. Meu, com 5 minutos sai aquele gol. Meu, você é louco, a torcida já tava enlouquecida. E aquela hora, todo mundo começou a acreditar de verdade que dava. De Palmeiras! Apareceu Rafael Veiga, senhoras e senhores! E aí, logo no começo, já um gol desse já dá uma. Essa aliviada na torcida, né? Porque a gente tinha confiança no time. Depois do gol, você vê o Dudu e o Rony fazendo assim, né? Tipo, cara, vamos manter a cabeça no lugar. É um nível de concentração muito alto. Tá entre os jogos que eu mais fiquei concentrado na minha vida. Foi uma das jogadas trabalhadas ao longo da semana e, felizmente, no jogo correu na perfeição, que foi o aproximar do Dudu, a infiltração do Mike, a chegada do Veiga por trás e saiu na perfeição, é verdade. Esse lance que nós, sempre até hoje, nós tentamos fazer, né? Depende também do adversário, né? Bem, bem treinado ali. Só que aí todo mundo tem que fazer o movimento certinho, senão não... Não dá pra fazer a jogada. Não dá pra fazer. Nossa, o lateral tem ali, que estar, né? Tá aí, o punta tem que entrar pra dentro, senão não... Senão não tem espaço. Não tem espaço. Às vezes eu falo no exemplo do Veiga. O Veiga não foi chegar a ver a vencer. O Veiga foi chegar,
trabalhar, passar por dificuldades e depois conseguir o que ele conseguiu. Porque não é sempre chegar, ver e vencer. E quando meu pai faleceu, né, ele estava no caixão, ele ia ser sepultura, ele escreveu um bilhete, colocou na mão do meu pai e saiu. E sem ele ver, eu peguei o bilhete e guardei. Tenho com ele até hoje. E aí, para homenagear meu pai lá em Montevidéu, eu levei. Quantos anos já está aqui? Escreveu? 14 anos. Você escreveu aqui? Vô, não importa onde o senhor esteja, mas eu vou estar sempre com você. Te amo, Rafa. Beijos. Eu ainda vou dar muita alegria para o senhor. É isso aqui. Me acompanhava muito também, né? Torcia muito, já chegou até me levar em escolinha, essas coisas, então para mim foi muito importante. Eu quis deixar esse bilhete com ele ali, né, como uma forma de gratidão por tudo que ele fez, tudo que ele apostou, tudo que ele sonhou, enfim, né, ia me esforçar para que ele sentisse a alegria que hoje talvez as pessoas que estão próximas da minha família sente, né, ele não tá aqui, mas eu sei que de onde ele tá acompanhando e tá sentindo. De algum lugar eu sei que ele estava vendo, então eu levei para homenagear, para mostrar para o meu pai que aquilo ali fazia parte da alegria que ele havia prometido. Eu não consigo explicar o que é ser torcedor, como é o caso dele, e jogador de uma, da equipa que ele sempre gostou, ou, não é? Agora, a história do Veiga é o avô, o pai e ele, um dia eu vou ser. Mas não sei qual é o orgulho dele. Eu tenho a certeza que o pai e que o avô, esteja onde ele estiver, que se sente um orgulho imenso, porque o que ele fez neste clube e teve que trabalhar para chegar, porque eu sei que ele está no clube há 5 anos, não foi fácil. Palmeiras 1-0 na grande final brasileira no Estádio Centenário. Tira de qualquer maneira o Danilo, já vai fazendo a ligação aqui do outro lado, vai se mandando. E aqui vem o Dudu, com o espaço, rolou no meio, tira Rodrigo Caio, Davi Luiz dá de bico. Quando chega, chega com muito perigo o time do Palmeiras, hein? Isla, Gabigol, recebeu, cruzou o Gabigol, Bruno Henrique ajeitou, olha o chute, o Everton impediu o gol do Arrascaeta. Bate na bola o Everton e apita Nestor Pitana, final do primeiro tempo. E o Palmeiras está se dando melhor. Eu até me arrepio a falar nisso, disse, não pode ser aqui. Eu acho que deve ter sido dos nervos, só pode, não. Lá está a parte emocional. Eu não gritei antes, estava bem calmo, bem tranquilo. Porque às vezes tu ficas sem voz e rouco quando gritas muito. Foi um dos truques que me ensinaram no curso de treinador, assim, a voz faz em funil e chega mais longe. E eu estou a dizer, não sei, e literalmente fico sem voz, literalmente. Chegamos ao intervalo, e veio o meu doutor e disse, doutor, não consigo falar, só falo assim, não consigo falar. Ele já trata isso, ele deu-me uma injeção na hora, depois chegou-me lá, vira-te, uma injeção no rabinho, tal, um injetável. Disse, João, escreve uma equipa com, foi o que fazer, quero fazer linha de 5, com o Scarpa do lado esquerdo. E o João escreveu, eu peguei e entreguei a já não sei quem. Foi assim que foi. Estávamos a falar, ele já com a voz mais sem voz, ele escreveu num papel, eu de todos sou o único que percebo a letra dele, mas eu tentei usar ao máximo as palavras que o Abel usaria naquele momento. Foi só isso que eu fiz. Simples, de maneira simples, prática, claro, à minha maneira, mas como se fosse o Abel ali. Ele estava lá, só não tinha a voz. E eu, a única coisa que fiz foi substituir a voz dele. Dos 30 minutos da primeira parte, se contares 30 minutos até o final do jogo, dá 15. Com mais 15 de intervalo, dá 30. Com mais 15 da segunda parte, dá 45. Sim, durante este tempo, era só... Às vezes o treinador também é ator, está ali, os jogadores não estão a ouvir. Não está a dizer, está a falar, mas os jogadores não estão a ouvir. Uma alteração tática, com o Scarpa que estava à ponta direito, passou a ponta esquerda e só três jogadores é que precisavam de ver o papel, mas depois de passar esse papel, eles já sabem porque eles já treinaram. Nós temos quase, eu não sei, mas quase 200 jogos juntos. Piqueires,
Ela chega no Rony, domina o Rony, bateu pro gol! Diego Alves, sensacional! Disputa de cabeça pelo alto, a bola sobra pro Verdão. Rony vem no meio da área. Dudu tocou no meio. Chega Rodrigo Caio e despacha, tira dali. O Rony já fechava. Mas talvez um momento que foi difícil assim foi a hora que o Flamengo fez o gol. Porque é normal. Quando um time faz o gol, a confiança desse time aumenta. Arrascaeta se movimenta ali pelo meio. Saiu da área para receber o Gabigol. Arrascaeta devolveu. Gabigol chegou, bateu forte. Faz barulho na ação! Mais uma vez em uma decisão de Libertadores da América, Gabriel Barbosa faz e empata o jogo para o Flamengo. A gente sabia que ia ser um jogo difícil, só que como saiu ganhando muito cedo, a pressão aumentou mais ainda, eles buscando o empate, né? E aí na hora que saiu o empate, também de uma bola que a gente achou que estava fora de ângulo, a gente meio que... Né, meu? E agora? Como que o Palmeiras vai reagir? Quase morri, né? Falar a verdade, quase morri, porque eles chegavam e a gente, não. E a gente, com esse medo, né? De eles reviverem essa história aí de 2019. Quando saiu o gol, eu não fiquei tão sentido. Lógico que você toma o gol e fala, putz, será que não sei? Mas pra mim, eu tava muito confiante, então pra mim não tinha como a gente perder. O time tava jogando bem, né? Não, e esse moleque, ele tava... Assim, a gente tem acompanha a seleção, tá ali, e convive, troca ideia e tal. E ele tava lá mexendo o saco o jogo inteiro, né? Pegando bola pra ele, fez 1-0, ele lá e fala assim, vou fazer gol em você. Depois não vai reclamar, vou fazer gol em você, depois ele vai reclamar. Eu falei, pô, tá pegando a bola porque tu quer, pô, deixa que eu vou pegar. Aí, beleza, quando ele meteu o primeiro lá, quando ele voltou da comemoração, ele falou assim, eu vou fazer o segundo. Eu falei, não é possível que de novo tu vai fazer 2 gols, tá maluco? Porra. Isso não é possível. Não é possível. Ele falou assim, eu vou fazer o segundo. Eu vou fazer o segundo. Eu falei, sai daí, não é possível. Ele tem gol até no nome. É mais um que veio do planeta Gol. Está tudo igual. Agora aqui no Estádio Centenário em Montevidéu. Cara, eu já tava pensando, né, pra segurar, pra ir pra prorrogação, porque o Flamengo tava buscando muita virada, né? Depois daquele gol do Gabigol, até acabar o segundo tempo, antes de começar a prorrogação, eu fiquei agachado o tempo inteiro. Cantando, claro, mas agachado o tempo inteiro. Acreditando. Cara, acreditando, mas é uma tensão. Pensando em tudo. Caraca, meu, tudo que podia acontecer. Saída aqui pelo meio, com a Arrascaeta, ele esconde a bola e toca do lado direito, Mateuzinho. Arrascaeta, que bola, pro Michael, dentro da área, na cara do gol, bateu, perdeu, Michael! Impressionante! Minha cabeça, quando acabou o jogo, vai pro pênalti. E aí, cada vez que saía Veiga, eu falei, caraca, perdeu o nosso batedor. Sim, depois saiu o Scarpa, falei, pô, nosso segundo melhor batedor. Como o cara me tira o melhor batedor de pênalti do Palmeiras na prorrogação? Pensei comigo. Não é possível, mano, o Abel é louco. Eu sempre gostei do Deverson, pra colocar, pra falar a verdade. Pra colocar o Deverson, que perde 10 pra fazer 1. Eu senti câimbra, né? Mas eu não queria sair. Só que se eu não saísse ali, não ia dar pra sair mais, porque já acho que ia ter feito as paradas, alguma coisa assim. Quando acabou o segundo tempo ali, a gente viu, eu vi que o Rafael Veiga sentiu. Eu falei, putz,
Aí a gente viu o Cabel chamou o Davidson, todo mundo já ficou tipo, meio apreensivo, porque o Davidson tem todo o histórico, né? Parte da torcida não gostava, aquela história de amor e ódio com a torcida. Ah, o menino maluquinho, né? Eu queria que você agora lesse as reações de alguns torcedores de quando o Palmeiras colocou no Twitter na substituição à tua entrada. Abel, meu Deus, o que você fez? Eu tô falando, pá. Se ainda tinha esperança, ela se foi. Abel é o maior flamenguista. Hoje, só pode. Agora é só um milagre. Quem vai dizer que ele fará o gol do título? Abel sempre tem um plano. Qual era o plano do Abel quando te chamou? Marcar o Arão. Ficar em cima do Arão, ele não joga nem você joga. Falou, fica em cima do Arão, ele que tá armando a jogada pro Flamengo, bababá, do time dele. Fica no Arão, ele não joga, você não joga. O Deivinho, se botar com todo o respeito à mãe dele na frente dele e ele estiver vestindo a camisa dele, acho que ele dá uma trombada na mãe dele, entendeu? Porque ele é assim, ele tem muita vontade, ele tem muita garra, ele dá o sangue pela camisa que ele veste. Então assim, o Deivinho vai entrar, o Deivinho vai encher o saco desses caras, o Deivinho vai trombar com o zagueiro, o Deivinho vai cavar a falta, vai, talvez vai segurar o jogo que a gente quer que aconteça nesse momento. Então eu falei assim, bom, vai ser bom pra nós. Vamos para a prorrogação. Vamos para dois tempos de 15 minutos na prorrogação. O instinto meu é pressionar, o instinto meu é brigar, é guerrear. Eu sou um jogador que briga, que não tem bola perdida, entendeu? Sou um jogador de até o final. O Davidson é um... Eu acho que ele não vai ficar chateado se eu disser isto, mas ele é um menino grande. Isso que aconteça o que acontecer, a tua história aqui... Ninguém a vai apagar. Ninguém. É hora de superação. É hora de deixar a vida em campo. Olha o Andreas Pereira. Falhou. Olha só o Davidson. Roubando a bola, o Davidson bateu pro gol. Na hora que o Davidson roubou essa bola, que eu vi ele vindo cara a cara, eu falei, fudeu, só falta perder. Na hora que ele chuta e bate no Diego Alves, cara, paralisei e falei, e agora? Olhou pro gol e chutou com todas as pernas de todos os palmeirenses do Brasil. Quando ele rouba essa bola e vem em direção ao gol, parece que o estádio fez assim. Davidson na cara do gol, bateu! Falei, se eu fizer o gol, eu tô no céu. De fundo de Palmeiras, Flamengo! Oh, André, que la deja muerta! Para Davidson, aí vai, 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 vai! É o privilegiado, nem sabia dessa palavra, mas era ele. Foi acho que os 3 segundos mais parados da minha vida. E aquela bola estufou a rede. Nossa. Foi uma coisa monumental. Aquele centenário caiu. Mas esse gol só saiu porque era o Davidson. Ele acredita na bola perdida, sim, né? Ele pressiona, vai em cima. E se fala assim, esse cara é doido, a bola tá saindo, ele tá indo lá, dá um carrinho, não sei o quê. E foi ele, acreditou numa bola perdida e acabou se consagrando. Um herói improvável aparece na decisão. Surgiu o alviverde imponente. É o Luan. Fé. Nem queria chorar. Não. Tá segurando muito tempo. Cara, eu sou um cara muito abençoado por Deus. Acho que não tem palavra no senso. A formação individual dele, um princípio que nós temos, que é no passo atrasado saltar a pressão. Mas foi uma ação individual dele que resultou no golo e ele merece porque ele é um bom garoto. É um bom garoto.
foi um gol importante para a carreira dele, né? Acho que era um cara que todo mundo gosta, um menino que é batalhador, que merece estar onde está. É um cara que vai ficar marcado pro resto da vida na história do clube, né? Pelo gol que fez. Eu desabo, meu pai vem por cima pra me segurar e... Cara, emoção. Não tem outra palavra pra descrever isso daí, cara. Palmeiras 2, Flamengo 1, River 2. Vivendo aquela emoção de disputar a final, tá vivendo aquele frio na barriga, aquela disputa de decisão, eu não tinha vivido e consegui viver isso, e mais gostoso ainda, né? Conseguir ganhar então a Libertadores pelo Palmeiras, que era um sonho. Não lavei, tá aqui da mesma forma, do mesmo jeito, né? Que eu fiz o gol, né? Enche de orgulho, de gratidão, porque um clube do tamanho do Palmeiras, você ser lembrado para sempre, que nem a Libertadores faz te marcar dessa forma, é uma gratidão, assim, um orgulho muito grande, que às vezes você nem acredita que você está vivendo isso. Foi tipo um peso que eu tirei da minhas costas, né? Porque desde 2015, quando a gente chegou aqui para um projeto no Palmeiras, a gente sempre sonhou, sempre acreditou em ganhar a Libertadores, né? E graças a Deus eu ganhei essa Libertadores jogando, né? Sendo importante pro clube, então acho que eu me boto aí na mesa dos grandes ídolos agora do Palmeiras, né? Eu acho que eu tô saindo pela porta da frente, acho que meu papel eu fiz aqui. E eu acho que todo mundo reconhece, eu espero que reconheça, né? Mas eu fico muito feliz, né, de ter feito esse gol, né? De estar marcado na história do Palmeiras. Era um sonho da gente, torcedor, moleque, de viver isso, de estar no estádio e poder assistir tudo isso. Eu posso falar pra você, foi o maior jogo da minha vida. A gente viveu a história, né? Foi o que a gente falou desde o começo, que a gente tava indo pra viver a história e ali concretizou. Meu, sensacional, cara. Eu acho que no futuro, né, quanto mais tempo passar, eu acho que aí é o nosso legado, aí vai ser a nossa história, porque neste momento a nossa história é aqui e agora. É isso que eu lhes digo aos jogadores. A nossa história é aqui e agora, é hoje. O que eu sempre falo, né? Tem um Dudu antes do Palmeiras e tem um Dudu depois, entendeu? E depois, quando eu parar de jogar bola, com certeza vai ser, né? Onde você for, vai ser, pô, Dudu do Palmeiras, né? O Dudu que jogou no Palmeiras. Show? Avante palestra. É. Bora. Avante. 1, 2, 3. Avante palestra! Bora. Não é uma despedida, é um até logo. Logo, logo, tô de volta pra ver essa atração novamente. Tem que jogar calma e coragem.
foguete. Os Pokémons, Pokémons, Pokémon, mal, mal, essa torcida que canta e vibra, te apoiarei até o fim. Cabeça fria, coração quente. Os Pokémons, Pokémons, Pokémon, mal, mal, essa torcida que canta e vibra, te apoiarei até o final.